O motorista que entra na rodovia logo tem a impressão que o trajeto que divide Goiânia e Aparecida está bem iluminado. Mas ao longo da Geo040 encontramos esse trecho na escuridão. Entre os setores Garavelo e Garavelo B, a situação é esta: os faróis dos veículos não são suficientes para transitar com segurança. O motorista precisa ter cautela para evitar os acidentes. Ronaldo é motoboy e passa com frequência pela rodovia. Ele conta que por muito pouco não se envolveu em uma batida. De bar do viaduto, porque o cara veio é, numa velocidade muito grande e eu tinha um outro motoqueiro que estava quase na minha frente, e ele saiu da minha traseira, quase que atropelou ele. Ali não tem jeito. Quem vem, no caso, quem vem dali do da Rio Verde para cá. Às vezes tem uns caboclos que acelera demais ali, debaixo do viaduto ali, então fica muito perigoso. Esse trecho da GO 040 é bastante movimentado e durante a noite é bem perigoso, porque a escuridão acaba camuflando alguns obstáculos, como aquela rotatória bem ali à frente. A única sinalização é a placa de pare instalada bem em cima da rotatória, indicando a preferência um risco para quem não conhece esse trecho. Logo à frente, a fachada das lojas substitui a iluminação às margens da rodovia, que também está apagada. Rafaela trabalha com a família durante a madrugada, vendendo espetinhos. Ela reclama que essa situação atrapalha o negócio e provoca uma sensação de insegurança. É um medo total, né? Porque a gente fica só nós no Breu, no escuro, só eu e meu filho. O vizinho do lado vai embora, meia-noite, e fica só eu e ele aqui a madrugada toda, sozinho. No escuro, a deusa dará. Mas graças a Deus a gente vai trabalhando que a gente precisa, não tem outro jeito. Outro problema é que ninguém sabe de quem é a responsabilidade pela manutenção da iluminação. Ninguém sabe. Se é Goiano que cuida, se é Aparecida que cuida ou quem órgão que cuida que li. Então difícil, difícil.